Desafios para o enfrentamento da invisibilidade do trabalho de cuidado realizado pela mulher no Brasil. E depois de eu falar mais 6 vezes esse tema hoje, agora eu tô conseguindo falar ele inteiro. E nesse vídeo eu vou analisar, vou ler uma redação de uma das minhas alunas, a Emily, do Método LP, que ela fez agora no Enem, no rascunho, passou a limpo e me mandou. A gente já fez uma live pós-Enem que eu expliquei tudo sobre o tema. A gente já tem um vídeo aqui com uma redação minha e da minha equipe sobre o tema. E agora chegou a vez de eu analisar uma redação. Eu acho que esse tipo de vídeo ajuda muito você a perceber o que que é valorizado, o que que não é valorizado, porque às vezes você tá com medo de ter feito alguma coisa super errada e nem fez, de ter usado argumentos péssimos e nem usou. Então assista até o final que eu quero saber tua opinião sobre a redação da Emily também. Aristóteles cita que a base da sociedade é a justiça. Essa é a estratégia de abertura da redação dela, curtinha. E agora a gente vai entender o que, que isso tem a ver com o tema. Entretanto, tal justiça, olha como ela usou a palavra da citação, não é observada no atual cenário brasileiro, visto que ainda são muitos os desafios enfrentados pela invisibilidade do trabalho de cuidado realizado por mulheres. Ela colocou a frase temática quase que inteira aqui, o que não há problema, mas como ela usou apenas 4 linhas e meia quase na introdução, ela poderia ter se estendido um pouquinho mais aqui e explicado, por exemplo, que essas mulheres assumem o cuidado de sua casa e por vezes outro trabalho, seja cuidando de outras famílias, seja outro tipo de trabalho, acabando sobrecarregadas, por exemplo, tá? Então dava pra ter problematizado mais. Mas tudo bem, aí vem a tese. Portanto, nota-se que a problemática existe devido não só à falta de legislação, mas também à invisibilidade midiática. Muito boa essa tese, a gente tem paralelismo sintático aqui perfeito, crase nas duas partes. Eu adorei os argumentos dela, falta de legislação, invisibilidade midiática. Vamos ver agora como que ela desenvolveu. Em primeira análise, observa-se que ela lacuna legislativa é uma das causas influentes do óbice. Óbice é sinônimo de problema, tá? Bem rebuscado, não é dos meus favoritos, mas não está errado. Carlos Lacerda dialoga que a impunidade gera audácia dos maus. Essa é uma das citações do Método LP. Por conseguinte, é notório que tal impunidade no que tange ao trabalho de cuidado realizado por mulheres é observada no Brasil, visto que o poder legislativo não tem como prioridade a afeição de penas àqueles que não assumem os seus deveres com as suas funcionárias, como assinatura da carteira de trabalho através de leis, como opinião da classe atingida, aumentando o número de mulheres cuidadoras não remuneradas, tratando o tema como algo supérfluo. Muito bom. Tem alguns problemas, tem algumas repetições, né? A gente tem como a. E a gente tem também um período bastante longo. Esse período começa lá no por conseguinte e vai até o final. O ideal seria a gente ter quebrado isso aqui em 2 períodos, tá, meu amor? Então, por exemplo, poderia ter colocado um ponto depois de Brasil e aí começado um novo período. Isso não é necessariamente um problema, mas quanto menos ponto final a gente coloca, mais chance a gente tem de errar a estrutura sintática, de ter repetição na redação. Então eu percebo que isso pode ser um problema. Mais um problema, ou de C1 ou de C4, né? C1, estrutura sintática, C4, repetição, coesão. Porém, em termos de competência 3, a sua argumentação está completa. Você desdobrou completamente esse argumento do jeitinho que eu ensino. Tô tão orgulhosa, porque vocês têm tanto medo de não conseguir lembrar das coisas na hora da prova. Mas ela lembrou de tudinho, lembrou da estrutura, lembrou das estratégias. Tá perfeito. Eu consigo entender como que a insuficiência legislativa realmente é um problema. Realmente faz com que o trabalho de cuidado seja problemático no Brasil. Então, esse é o objetivo e ele foi cumprido. Aí vem o segundo parágrafo de desenvolvimento, que é o terceiro parágrafo da redação. Em segundo plano, dialoga-se que a invisibilidade midiática alavanca a problemática. A palavra dialoga, ela já tá lá em cima, no outro parágrafo, quando fala que Carlos Lacerda dialoga, mas não há problema. Se a repetição está distante, não há problema. A única coisa que a gente não quer repetir, nem estando distante, são os conectivos. Mas outras palavras
tá tranquilo, tá? Djamila Ribeiro cita que não podemos combater aquilo que não tem nome. Muito bom. Atualmente, tal premissa é confirmada, tendo em óptica que mulheres as quais realizam trabalhos de cuidados, em sua maioria, ó, sem generalizar, são omissas no setor midiático pelas altas classes sociais, através das mídias sociais, ocasionando o aumento do silenciamento dessas mulheres na atual sociedade, através da exclusão dessas mídias de massa. Esse argumento não tá 100% claro. Não tá 100% claro como que a mídia omite, né? E isso tem a ver com estrutura sintática. De novo, a gente tem um período muito longo. Esse período começa na linha 17, termina na linha 21. O que, como eu falei anteriormente, dificulta que a ideia seja desdobrada de forma clara. Então você poderia colocar algo como: atualmente, tal premissa é confirmada, tendo em ótica que as mulheres as quais realizam trabalhos de cuidados, em sua maioria, não são representadas na mídia por meio de personagens em novelas, por exemplo, né? Ou são representadas na mídia de forma estereotipada, né? Pra gente dizer que o trabalho de cuidado fica na responsabilidade das mulheres. E as novelas também colocam pessoas que trabalham com cuidado sempre como sendo mulheres. Então, você poderia ter falado isso. Mas altas classes sociais, não dá pra entender o que, que isso tem a ver com a tua argumentação. Eu consigo imaginar, mas a gente não pode contar com a imaginação do corretor. Tudo precisa estar dito, tá? Não dá pra entender também o que acontece com as mídias sociais. Essas são duas informações que estão soltas, ocasionando o aumento do silenciamento dessas mulheres na atual sociedade através da exclusão dessas. Essa informação tá repetida, né? Então você já falou anteriormente que elas são excluídas da mídia de massa. E aí você voltou. Então esse parágrafo pode gerar danos na tua competência 3. Mas não necessariamente você vai tirar uma nota baixa, porque não é só ele que conta, tá? Mas essa argumentação aqui, ela não está tão clara quanto a anterior. Conclui-se então que deve haver intervenções para a lacuna, para que a lacuna diminua. Ótimo. Portanto, é necessário que o poder legislativo atue no óbice, criando leis que punam legalmente os criminosos que não cumprem os seus deveres com suas funcionárias, tendo como consequência a diminuição da problemática. Ótimo. Tal ação pode ainda ser divulgada na mídia de massa para a posse de conhecimento popular sobre o tema. Ótimo. Paralelamente, é necessário a criação de campanhas em redes do setor midiático, objetivando a degradação da invisibilidade das mulheres que são cuidadoras. Perfeito. Perfeito, perfeito. Com isso, o Brasil poderá ser mais igualitário socialmente, elevando seu progresso. Ótimo fechamento. A tua conclusão tá perfeita, sem defeitos. Você tá retomando os dois argumentos. Você tá propondo intervenção para o que você falou no desenvolvimento. Tá tudo perfeito, a linguagem tá super formal, mas não tem nenhum uso inadequado de termos. Então eu tô super orgulhosa. Emily, eu fico feliz do quanto o método LP, gente, é um método real. Não é um método que dá certo só quando você tá fazendo com consulta, só quando você tá fazendo no conforto da sua casa. Precisa dar certo no dia do Enem. Se você tem um método que funciona em laboratório, mas não funciona na natureza, isso é um problema. E aqui a gente pode ver que não. Eu recebi, gente, inúmeros prints, inúmeras redações, rascunhos, eu escolhi esse aqui pra analisar, mas eu tinha, assim, infinitas opções extremamente ricas pra comentar aqui. Se você leu essa redação e gostaria de escrever uma redação nesse nível no Enem 2024, a gente vai ter a Black Fada do método LP, o meu método de redação, exclusivamente para quem entrar no grupo de WhatsApp que tá aqui na descrição. Ela vai acontecer no dia 24 de novembro, das 9 da manhã às 9 da noite, apenas para quem estiver dentro do grupo. Então entra lá e já se prepara para garantir a sua vaga. Feito? Então feito. Vem 900 mais e ponto! Não só para Emily, mas para você também.